tô com saudade dela. Era meu amor, desde que foi embora minha cuica chora tamborim calor. Tô com saudade dela. Era meu amor, desde que foi embora minha cuica chora tamborim calor. Amiga, acha absurdo eu chegar em casa bem cedo de manhã. Olá, gente, boa tarde. Boa tarde. Isabel, fiquei sabendo que você arranjou um namorado, é verdade? Claro que não, ai, ai, esse povo arruma namorado pra mim, não é? E você, Maria, arranjou um também, foi? Arrumou sim, eu já vim no shopping fazendo pouco biscoito. Sei não, viu? Acho que ela não quer ficar comprometida. Ai, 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 por que vocês não cuidam da vida de vocês e deixam dos outros? Gente, ele não é bem namorado, é só mais um contato. É, gente, eu não arranjei ninguém até agora. Calma, amigo, um dia tu consegue. Ah, gente, todo mundo cedo amanhã na escola, viu? Calma. Então, gente, hoje é dia de quem mesmo pagar o lanche? Pois é, era eu, mas não tenho nem um centavo, vocês me desculpem. Se você tivesse me avisado, eu teria emprestado dinheiro. Sem essa, Samanta, você sabia que hoje era o seu dia de pagar o lanche para nós, não sabia? É, não tem desculpa não, se vira, vai dar um jeito, que hoje eu nem almocei. Combinado é combinado, você aceitou participar, Samanta, agora vai ter que cumprir. Você sabia que hoje era o seu dia de pagar o lanche, porque não avisou antes que não tinha dinheiro. Gente, traz vamos ter que lavar os pratos. Eu não tenho nada hoje, mas amanhã eu pago. Migo, quanto cada um de nós tem, vamos juntar tudo e pagar o lanche. E amanhã eu vou estar pago, vocês concordam? Tá bom, amanhã eu pago o lanche, fica tudo certo, tá bom sim pra vocês? Tá, beleza, moço. Mas você vacilou, Samanta. Johnny, o que está acontecendo com você, meu filho? Tá tirando notas tão baixas na escola? Parece que não estuda mais. Não, pai. Eu prometo que vou tentar melhorar. Eu não estava com a cabeça boa na semana passada. Sim, você fica a cabeça o dia inteiro no seu celular. Eu podia tomar ele de você. Mas eu tô viajando. Quando eu voltar, a gente conversa. Entendeu? Tá bom, pai. Temos liberdade, amigos já se foram, crianças se perderam, esse mal que se alastra. Minha filha, você não acha que tá na hora da gente dormir, não? Não, mãe, tá de boa. Pedir ajuda pra Deus do céu. E olhe que me guarde por aqui. Eu vou pedir a paz para meu Deus. Ilumine a letra do meu rap. Justiça da paz não foge. Oh, querem saber de money, de money, de money, de money. Querem saber de money, de money, de money. Festeja a noite é uma beleza. Eu vou sair sozinho. Se vou ou se fico aqui, mas a noite é pra curtir. Pilando no ensina, a noite é beleza. Viajando na neblina, agora falta as mina. Pra festejar a luz do mundo, a noite está quase pra acabar. Agora é só festejar, é uma criança, é uma beleza, é uma princesa. A Cinderela, como ela é linda, como ela é bela, como é linda.
caramba, véi. A Maria Isabel não chegando até agora. Pois é, eu tô ansiosa pra ver logo tudo isso. Eu também não vejo a hora de começar. E aí, galera? Todo mundo já chegou? É, só tá faltando o Johnny. E aí, pessoal? Beleza? Pois é, não deu pra chegar na hora, mas vocês me entendem, né? Sem paz, essa noite eu vou curtir. Nem embaçado pra sair, mas é um risco a seguir. Por isso eu sei, e com paz conseguirei. Com amanhã sei que verei, e assim eu curtirei. A noite é uma criança, eu vou curtir. Calada tá embaçado pra sair. Vou pedir ajuda pra Deus do céu. E olhe que me guarde por aqui. Eu vou pedir a paz para meu Deus. Ilumine a letra do meu rap. Justiça da paz. E aí, Playboy? Passei lá, vai, vai, vai. Ô, cara, não leva meu celular não, meu caso foi 10 vezes. Bora, bora, só vou passar todo mundo. Vai, gente! É, acho que não tem mais ninguém aqui. Eles já foram. Então vamos nessa, acho que já sei pra onde eles foram. Ai, não aguento mais, minhas pernas estão tremendo. Quem era aquele cara? Vou falar uma coisa pra vocês. Eu nunca mais quero passar por uma dessa. Meu Deus. Eu corri tanto que pensei que ia morrer. E aí? Quem já está preparada tem coragem de ir primeiro? Mulher, calma. Ainda não tô pronta. Meu celular tá sem sinal. Me deixa pra depois, gente. Eu falei que ia ser o primeiro, mas eu não vou ser o primeiro não, hein? Mas eu trouxe o pote pra gente fazer o sorteio. Porra, velho! Já que ninguém tem coragem, vamos fazer logo o sorteio pro nosso desafio. Engraçado. Meu celular tá sem sinal também. Ah, saber. Mas é isso aí. Vamos lá. Cada um pega o número do pote.
ouvir os gritos, Marcos? Amanhã eu nem sei se eu volto. Você viu o jornal ontem? Uma menina chamada Isabel desapareceu. Será que a gente fez merda? Não sei. O que eu sei, você sabe também. Além do mais, Isabel, existem muitas por aí. Isabel, até agora. Eu também não. Já ia te ligar. E agora, véi? Vamos ter que ir até o fim? Será que tem alguma coisa de ruim naquela casa? Gente, chegou a nossa hora. Hoje tá tão frio, mas vamos, hein? Boa sorte pra vocês. Amanhã, gente. Vocês a viram pela última vez? Há mais de 3 dias. Ela se arrumou como sempre e foi pra escola normalmente. Você se lembra da roupa que ela tava usando? Se ela demonstrava preocupação com alguma coisa, estava com algum problema de saúde? Não, ela estava saudável. Ela estava com a blusa do uniforme, uma calça azul e eu acho que um tênis vermelho ou laranjado. Não lembro muito bem. Você conhece bem os amigos dela? Sabe onde eles gostam de ir sempre? Sim, eles costumam ir comer alguma coisa na lanchonete aqui próxima. Ela tem esse hábito de sumir sem avisar alguém? Não, minha filha não é de fazer isso. A senhora tem uma foto recente dela que possa nos ajudar na procura? Sim. Alô? Alô, Judite? Oi. Eu contei até 10 antes de te ligar. Só que o assunto é desesperador. Fala rápido que eu não tenho assunto com você. Ou pense que eu esqueci o que vocês fizeram comigo? Judite, por favor. É sobre nossos filhos. A Maria já apareceu? Tudo bem. Já sei do que se trata. Tô indo pra aí. Ô, mulher nojenta. Mas afinal mesmo, o que a gente está fazendo aqui? Você lembra o que aconteceu comigo? Acalmem-se, senhoras. Nós estamos aqui com outro propósito. Ah, tá bom. Eu só vim aqui por causa da minha filha. Eu não esqueci, não. Calma, mãe. A senhora disse não ia brigar. A senhora tem que se acalmar. Tá bom, tá certo. Nós não vamos brigar agora. Dona Judite, eu e Thaís somos detetive particular. Já tomamos conhecimento da situação da senhora. E estamos aqui para ajudá-la no possível. Pra que você me trouxe aqui? Eu não tenho dinheiro para pagar detetive, não. Eu vou chamar a polícia. Escuta, mãe. Vamos pelo menos ouvir o que eles querem dizer. De repente pode ajudar.
Tá bom. Ninguém tem pista da minha filha, né? Que saiu pra ir pra escola e até agora não voltou pra casa. Dona Judite, para facilitar a procura, a senhora não teria uma foto recente da sua filha? Silvia, pega a foto aí e entrega pra ele. Aqui. Bem, muito bem. Tio, faça o que for necessário para encontrar minha filha. Nós estamos aqui para ajudar. Eu sabia que tinha algo errado com tudo isso. Agora, apenas confirmei. Mãe, eles vão nos ajudar a achar os meninos. É, Stephanie, só sobrou a gente, mas a gente não pode regar agora, hein? Eu tô com muito medo, mas vamos acabar logo com isso. Stephanie, acorda! Stephanie, você tá bem? Que barulho foi esse? Você tá escutando esses barulhos? Estamos de volta dos nossos comerciais aqui na Comunidade 98.1 com o programa Linha Direta. E agora nós vamos entrevistar... Vamos falar aqui com a Dona Judite, ela que fará um apelo sobre os jovens que estão desaparecidos aqui em Ceilândia. Gente, eu estou aqui pedindo que quem souber alguma notícia sobre os jovens, entre em contato conosco, a minha filha, a Maria, está entre eles. Há quanto tempo os jovens estão desaparecidos? Bem, ao meio-dia de hoje já faz 72 horas sem nenhuma notícia deles. A Dona Judite vai deixar o contato dela com a nossa produção e também dos outros pais dos garotos. Ok, eu peço encarecidamente que quem souber qualquer notícia sobre o paradeiro deles, entre em contato conosco qualquer hora do dia ou da noite. Portanto, você que está ouvindo a Comunidade 98.1, programa Linha Direta, e sabendo o paradeiro de Isabel, Johnny, Maria, Marcos, Jennifer e Stephanie, entre em contato com a nossa produção, programa Linha Direta, Comunidade DF. Divina moça, cheia de magia. Amiga, aqui na Casa do Catador é muito legal. Eu vim aqui semana passada e teve funk, pagode, repente. É muito bom. Nossa, que legal. Um dia eu quero vir aqui. Nossa, amiga, você ficou sabendo dos filmes dos garotos? Que coisa estranha, né? Ninguém sabe de nada, ninguém viu nada. O que será que deve ter acontecido com eles? Boa tarde, senhor. Você não vê essa menina andando por aqui, não? Boa tarde. Não. Não vi, não. Então tá, muito obrigada. De nada. Na lagoa que fascina, um dia era de água cristalina. Senhor, por favor, não viu essa menina andando por aqui, não? Não, minha querida, não vi não, tá? Vou poder te ajudar. Serras, morros e lajeiros, e terra rua pra se plantar. E aí, Fernanda, ficou sabendo de alguma notícia da Isabela? Até agora nada, eu já andei a Ceilândia inteira, desde cedo. E a Maria? Também nada, só Deus. Boa tarde, meninas. Algumas de vocês notaram ou viram se nossos filhos vieram à aula na segunda-feira?
Eles vieram sim, mas nem entraram no colégio, não sei por quê. Mas eles estavam com uniforme ou com roupa comum? Eu vi, mas não deu pra perceber, porque eles estavam usando daqueles moletons que tem capuz e tava fechado. Alguns de vocês notaram, ouviram alguma coisa diferente que eles poderiam estar fazendo? Eu achei que eles andavam bem estranhos. Só ficavam na rodinha dele e não se interagiam com todo mundo como antes. Pois é, eu também vi eles assim, conversando, meio que cochichando, mas não dava pra entender nada. E foi na entrada ou na saída da aula? Ah, isso eu vi bem. Não foi nem na entrada nem na saída. Foi depois da segunda aula. Parece até que eles mataram as outras aulas e foram embora. É por aí mesmo. Depois disso, eles não apareceram mais aqui. Eu não vi não, mas do jeito que aqueles meninos são malucos, podem estar fazendo qualquer coisa. Boa noite, dona Judite. Conseguiu encontrar os meninos? Nada, fomos ao colégio, delegacia, ML, até parece que evaporaram. Calma, mulher, não fica preocupada não. Você conhece as meninas, deve ter saído pra dar um rolê, mas já estão voltando. É, não se preocupa não, até porque os meninos são bem espertos. Acho que eles não iriam entrar em roubado. Tomara, e o pior é que eles não avisaram nada. Você sabe por quê? É, e quanto mais o tempo passa, mais preocupante a situação fica. Calma, vai dar tudo certo. Vai, sim, se tchau. Tchau. Tchau, boa noite. Boa noite. Boa noite, senhor. Boa noite. Por acaso o senhor viu esses jovens passando por aqui? Vi sim, esses jovens não são estranhos, mas não foi hoje. É mesmo, senhor? Que dia foi então? Tem aí uns 4 dias que eu vi esse jovem descendo por este caminho, indo de encontro àquela casa lá. Obrigada, senhor. Foi de grande ajuda. Deus lhe pague. Mãe, os detetives. Fiquem calmas. Temos informações que estão bem próximos daqui. Mas aonde? Eles estão aonde? Nós estamos agindo com muita cautela. Podem ficar tranquilas. Oh, meu Deus, tomara que dê tudo certo. Mãe, mãe, acho que estou ouvindo algum grito. É mesmo, acho que está vindo daquela direção. Vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. O amor é igual para todos. O amor é igual para todos, para todos. Ele é igual. O amor é igual para todos. O amor é igual para todos. Pra todos, ele é igual. É caminho sem fim. É o não querer e dizer sim. É ter dor e nem sentir. É o silêncio que fala. É nostalgia, é magia. É sussurro. É a interrogação. O ódio é toda minha, sua, nossa experiência. Seu estudo, minha dor de cabeça. Sou eu mesma, é você. É confuso querer, é confuso amar. Boa noite, senhor. Boa noite, patrão. Você vai pra onde? Vamos direto pra Celândia. Não vejo a hora de ver meu filho. Essa hora ele deve estar dormindo. Acorda! Acorda, gente! Onde nós estamos? O que tá acontecendo? Porra, velho. Tô todo quebrado. Onde a gente tá, velho? Não consigo me mexer direito. Eu não estou conseguindo enxergar direito. Meu Deus, gente!
sabe de nada. O quê? Você tá louca, Isabel? Eu não tô entendendo nada. Gente, eu acho que já sei. Já sabe, então diz. Foi por causa daquele susto que demos na mãe da Isabel. É verdade. Agora tudo faz sentido. Pois é, ela ficou muito mal. Quase morreu. Ele fez isso com você. Você passou 3 dias aqui nesse lugar. Mãe, eu fiz isso pra vingar o que eles fizeram com a senhora, mãe. Mas eles exageraram. Eu prometo que eu nunca mais vou fazer isso, mas não valeu a pena. É, mas eu não vou deixar esse barato não, viu? Tadinha, ele viu como ela ficou. E o Marcos? Caraca, o cara dele tá melhor. Adorei ter ajudado a Isabel. É, nós pegamos uma verdadeira peça neles. Valeu, hein? O amor é igual pra todos. O amor é igual pra todos. Pra todos, ele é igual. O amor é igual pra todos. O amor é igual pra todos. Pra todos, ele é igual. É caminho sem fim. É o não querer e dizer sim. É ter dor e nem sentir. É o silêncio que fala. É nostalgia, é magia, é sussurro, é a interrogação. O ódio é toda minha, sua, nossa experiência.